Ok, pessoal, espero que vocês tenham gostado desta mini montagem. Deu-me bastante trabalho a fazer. Fiquem aqui em baixo nesta mini televisãozinha. Tem o último vídeo de Feed the Beast que nós fizemos. Aliás, fiz eu e o Notl. Eu espero que vocês desfrutem desse vídeo. E pronto, pessoal, é isso. E até à próxima. Fiquem bem.